Hoje, com certeza, o Executivo, o Prefeito Salvaro, sabe que aonde estamos e para onde queremos ir. Então, com muita tranquilidade, retorno à Câmara de Vereadores. Já tinha sido secretário de governo no primeiro mandato, nesse segundo agora totalmente diferente, mas a tranquilidade de que os projetos que foram feitos foram para dar melhor qualidade de vida ao cidadão cristumense. Hoje já tive uma reunião com a Secretaria da Fazenda, a Procuradoria, né, vamos estar protocolando um projeto de lei aqui, que eu vou conversar com os vereadores para dar uma melhor explicação a eles.